destinos, o que nos espera? Não sei, não é fácil desvendar. Diria que é impossível falar, eu não quero entender. E não devo. Sabe aquela estrada que vimos? Nós já percorrimos uma vez. E não podemos voltar e trilhar o mesmo caminho. Sempre há tempo pra continuar. Calma, fica bem, o tempo não volta. Mas tem o poder de curar e acalmar. Você pode ir, não apenas ficar. Então fique calma, fica bem, o tempo não volta. Mas tem o poder de curar e acalmar. Você pode ir. Corrimos uma vez e não podemos voltar e trilhar o mesmo caminho. Sempre há tempo pra continuar. Calma, fica bem, o tempo não volta. Mas tem o poder de curar. Tenho.